Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Cleito mais uma vez, pessoal. Galera, hoje eu quero trazer um jogo bastante legal pra vocês aí, bastante divertido. Legal! Ó minha mão, ó. Ó lá, consigo ir pra trás, pra frente. Consigo manipular as coisas aqui, ó. Ó lá, dá pra pegar o teclado aqui, ó. Impressionante. Dá pra fazer bastante coisa aí, ó. Dá pra bagunçar pra caramba aí. Vou fazer um transplante aí, galera, hoje. Mas antes de iniciar, galera, deixa o seu like aí, ó. Se inscreve no canal, ativa esse sininho pra receber a notificação. E tamo junto, pessoal. Valeu, é nóis. Galera, é o seguinte, ó. Tem a planilha aqui, ó. Pra eu fazer as operações, ó. Já tive 2 troféus. E é o seguinte, ó. Ó, dá pra fazer bastante coisa, ó. Ó, o cara é doidão, ó. Eu tô louco. Não. Vou pegar essa garrafa aqui, ó. Ó. Não vai dar, não. Não dá pra pegar. Aí, ó. Tá vendo? Peguei, ó. Soltou. Ó, perdi até o relógio, ó. Porcaria! Vou fazer essa operação aqui, galera, ó. Vai ser aqui, ó. Fechou. Aí, vamos iniciar. Vamos nessa! É o seguinte, galera, ó. Tá o paciente aí, ó. Vou tirar essa manta daqui. Nossa, bagulho é difícil, mano. Tem várias coisas aqui pra fazer a cirurgia, ó. Tem bisturi, tem agulha. Vou pegar sabe o quê? Não sei. Essa tesoura aqui, ó. Nossa, mano. Porra. Mas... essa tesoura aqui, ó. Aí, ó. Ó. Ô, oh, cara. Perdi a tesoura, mano. Que droga, mano. Como você é burro. Vamos de novo. Tirar essa manta aqui, ó. Aí, jogar pra cá, ó. Nossa, mano. Grudou na minha mão. Caramba. Sai de mim! Eu tenho que pegar isso aqui, ó. Ô, oh, caramba. Nossa, ele pega tudo, mano. Ô, oh, caramba. Ai, que burro. Aí, ó. Pegou o martelo, ó. Solta, caramba. Aí, ó. Ó o martelão. Nossa! Tá quebrando a... Nossa, quebrei o osso do maluco. Olha lá. E o sangue jorrando, ó. Você tenta violência, rapaz. Nossa, ele quebra, mano. Tá bom. Vou tentar cortar com essa tesoura, vai. Aí. Peguei. Vou tentar cortar aqui, ó. Ó. Tem que girar o braço. Nossa. Horrível, mano. Ah, não dá. Ih, rapaz. Nossa, vou tentar com o bisturi. Aí, tem com o bisturi. Vamos lá. Nossa, todo bugado. Ai, caramba. Eu tô machucando todo o meu paciente. Que merda, hein? Tem que cortar as tripas aí, ó. Não vai dar certo, mano. É aquela ferramenta. Caiu. Ai, caramba, viu? Você é vergonha da profissão! Tirei a manta. Essa ferramenta aqui, ó, pessoal, ó. Essa aqui, ó. Aí, ó. Vamos ver. Mas ela cai, mano. Ó, peguei a tesoura de novo. Ai, caramba. Ela aqui, ó. Que droga, mano. Não consegue, né? Vamos lá. O paciente vai morrer. Solta esse pano. Aí, soltou. Essa ferramenta aqui, ó. Essa aqui, galera, ó. Aí, ó. Peguei até que enfim, cara. Aí, ó. É com ela que eu corto, ó. Vamos lá. Vou tentar cortar aqui. Tudo errado, tudo errado. Olha só que desgraça. E conforme você vai errando, o sangue vai caindo e você vai perdendo. O sangue tá, ó. Olha lá. Volume de sangue, ó. Caramba, mano. Essa operação tá sendo uma beleza, hein? É sim. Vai, cara. Olha o sangue, ó. Olha o sangue do meu paciente, ó. Olha lá. Vai morrer. Morreu. Faleceu. Deu lugar certinho pra cortar ali, ó. Não sei se é aqui. Mas é por aqui, ó. Aê, olha lá.
soltou, tá vendo? Olha lá, soltei um lado. Deixa eu ver se é em cima agora, ó. Ó, com essa ferramenta, pessoal. E o sangue vai jorrando, ó. Aê, ó, cortou. Beleza. Vou pegar agora, ó. Agora é a parte ruim. Ó. Eca. Cortou. Que nojo. Agora tem que cortar, ó. Esse aí também, ó, tem que cortar. Vai cortar aqui. Aê, cortou, ó. Cortei a parte. Nossa. Que nojo. Olha aqui, ó. Ai, caramba. Ó, cortei lá em cima. Só não cortei. Ele perde sangue muito rápido, cara. É muito difícil, ó. Ih, tomei injeção. Que diabo, rapaz. Ai, caramba. Olha o sangue do paciente, ó. Já era, ó. Caramba, mano. Que droga. Matei o paciente. Morreu. Eu não estou suportando mais. Vamos lá, tem que ter calma. Tem que ter muita calma. Tirei. Beleza. Vou pegar essa ferramenta aqui. Deixa eu ver se eu peguei ela. Não. Ó, ela foge, ó. E faz uma bagunça. É. Esse médico, viu? É uma desgraça isso aí. Peguei um martelo. É aqui, ó, que eu tenho que cortar. Já cortei, ó. Beleza. Agora foi mais rápido. Mas deixa eu cortar aqui, ó. Eu não sei o lado certo pra cortar, galera. Por aqui, ó. Quanto mais eu fui. Aí, ó. Soltou. Agora foi melhor. Deixa essa ferramenta aqui. E tira a tripa aqui, ó. Ó. Tem bastante tempo ainda. Aí, beleza. Tirei fora. Deixa eu pegar ela de novo. Pera aí, deixa eu tirar aquele. Deixa eu tirar esse negócio aqui, ó. Ó. Pra trabalhar melhor. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui, ó. Já tá solto ali, ó. Segura. Nossa, que difícil, mano. Tem que quebrar aquele ossinho, mano. Vou pegar o martelo aqui, ó. E, ó. Ai, caramba, mano. Que merda, hein? Vou pegar o martelo aqui, ó. Quebrar esse osso. Aê, vou quebrar. Pra soltar aquela parte ali, ó. Vamos, quebra. Quebra. É muito difícil, cara. É verdade. Ai, quebra esse osso. Aí, ó. Quebrei, ó. Quebrei uma parte. Aí, ó. Pronto. Caramba, mano. Que bagulho difícil, galera. Vem aqui. Aí, tirei. Pera aí. Deixa eu soltar ela aqui. Pra conseguir fazer melhor. Aí, vamos ver. Puta, tá todo torto, mano. Vou tentar cortar aqui, ó. Falta pouquinho, mano. Eu fiz tudo errado eu fiz. E eu ia fazer o quê? Ó, ó o sangue da escorrendo. Não vai dar tempo. Lá em cima. Oh, nossa, que difícil, cara. É muito difícil. É, agora é de coração, galera, ó. Vamos ver. Vamos ver se eu consigo me sair melhor. Oh, meu Deus do céu. Aí. Tá aí, ó. Deixa eu pegar essa ferramenta aqui, ó. Aí, ó. Pra cortar aqui, ó. Vamos ver. Aí, ó. Eu tenho que abrir a caixa torácica ali, ó. Vamos ver. Aí, cortou. Cortou. Beleza. Agora é aqui, ó. Aí, cortou. Oh, cara. Todo cuidado. Nossa. Nossa, horrível. Cortou. Nossa. Só sangue. A cara do paciente. Desculpa aí, cara.
Faz isso comigo não, velho. Tô começando ainda. Eu sou novato. Aí, cortou. Oh, caramba. Tô cortando todo meu paciente. Nossa. Você é louco, cachoeira. Aí. Aí, cortou. Aqui embaixo agora, ó. Pra terminar, ó. Nossa. Tô cortando a pele dele. Nossa. Ih. Aê. Caramba, mano. Vamos tirar. Beleza. Que é isso, mano? Aí, ó. Aí. Deixa eu tirar esse pulmão. Nossa, não sai. Tá bugando. Super lixo. Aí, saiu. Ó o pulmão. Agora é outro. Caramba, mano. Aí, ó. Nossa, tudo bugado. Deixa esse martelo pra lá. Aí, peguei o bisturi. Beleza. Tem que cortar ali, ó. Ó. Lá em cima, ó. Aê, cortou. Mano, ele pega muito mal nas coisas, cara. Vou tentar cortar aqui, ó. Embaixo, ó. Ai, caramba. Vou matar meu paciente, vou matar ele. Olha, eu grudei ali no esqueleto dele, caramba. Nossa, que bosta. Olha lá. Tô matando todo meu paciente. Ai, caramba. Péssimo, nossa! Ai, caramba, galera, é muito difícil esse jogo, mano. Você é louco, cara, o negócio é difícil demais, mano. Tá aí, ó, joguinho interessante, mano, jogo bacana. Engraçado, ó, dá pra você fazer várias coisas, ó. Dá pra você manipular quase tudo aí no cenário, ó. Ó, dá pra derrubar tudo, ó. Ó, maior bagunça, ó. Ó lá, ó, dá pra você fazer uma zoeira. Espero que vocês tenham curtido aí, galera. Não esquece de deixar o seu like aí, ó. Se inscrever no canal. Ativar o sininho aí, ó, pra receber a notificação, galera. E tamo junto, pessoal. Valeu! É nóis!